Fala galera, seguimos aqui, Arnold Classic 2022, primeiro dia, tá maravilhoso esse evento, de verdade. E claro que uma das coaches mais queridas desse país não poderia deixar de marcar presença aqui. E finalmente, um sonho que se realiza, a coach Silvia tá na JN Television. Que honra e seja bem-vindo ao nosso canal. Obrigada, obrigada. É um prazer estar participando aqui com vocês. É isso, uma honra, é toda nossa. A gente vive dando risada das palhaçadas que a Vivi apronta com você. Então, e realmente é tudo natural da Vivi, né? Não, é tudo natural. Ela consegue me irritar de verdade. Não é fake, não. É real aquilo ali, gente. E aí você se vinga nos treinos, aí você faz ela sofrer nos treinos. Não, aí ela aguenta, ela tem que aguentar, mas é chão do QG que ela conhece toda hora. Que maravilha! E conta pra gente, aqui tá uma loucura, porque você não consegue andar no evento, porque a galera quer tirar foto, quer gravar vídeo. Você tinha noção que você era tão querida dessa forma pelo público? Então, eu sou muito tímida, né? É, a gente chegou na feira, a gente ainda não conseguiu fazer nada, só foi para um palco, foi para o outro. E assim, para mim isso tudo é muito novo, porque eu sou treinadora, eu não sou musa fitness, nada disso. Então tá sendo uma loucura e tá sendo tudo muito novo para mim, né? Mas eu tô adorando, a galera é muito, muito legal e eu adoro esse carinho do pessoal. Assim. Que maravilha, fora também que outras pessoas falaram que você serve de inspiração para elas, né? Como que você recebe esse feedback do público? Ah, eu fico muito feliz, muito feliz. A menina até me abraçou ali agora, ela falou, Silvia, você não sabe como você me ajudou na pandemia, eu te assistia todo dia, pô, você é uma inspiração, como você falou. E, gente, não tem melhor reconhecimento do que esse, sabe? O nosso trabalho é todo feito pra isso, pra galera poder se sentir melhor, praticar atividade física, que é o mais importante. E assim, para nós treinadores, não tem coisa melhor do que ouvir isso, né? Muito feliz. Doutora, porque aquela coisa, pelas redes sociais, você meio que tem uma certa dimensão, porque a galera comenta, a galera curte, mas agora no ao vivo a pegada é outra, né? Não, não tenho. Na verdade, eu não tenho, porque como eu falei, isso é tudo muito novo para mim. Então, eu não tenho nem, o pessoal fala assim, ah, Silvio, eu te amo, ah, eu quero, sou louca para te conhecer. E para mim isso é muito natural, entendeu? Porque eu não tô lá no meu cantinho dando meus treinos, de vez em quando a gente faz essas viagens, mas para mim é como se fosse uma coisa natural. E quando eu vejo isso, né, a galera tudo querendo tirar foto, eu fico meio assim, eu falei, caramba, isso tá acontecendo mesmo, né? Isso toma uma proporção muito grande, a gente conhece, as pessoas conhecem de outros países. Até uma amiga minha foi para agora para Los Angeles e falou, Silvia, você não sabe como o pessoal te adora lá. E aí, pra mim, isso eu, entendeu? Não tenho essa noção ainda. Mas é muito gratificante isso. Que maravilha, Silvia. Olha, eu quero agradecer você por essa entrevista incrível. É uma honra de verdade estar conhecendo você hoje e poder mostrar um pouquinho mais de você aqui pro nosso canal. Só que, antes da gente encerrar essa entrevista, eu vou seguir os passos de Vivi Winkler. Eu sou péssima dançarina. Eu quero fazer um desafio. Vamos fazer uma dança comigo? A dança é fácil, é simples. Você não sabe como é pra eu fazer uma dança. Eu fico horas, eu fico suando. Eu sofro pra dançar, gente. Não, vamos lá. Eu vou ensinar. Eu vou fazer primeiro aqui. E aí depois a gente vai fazer junto. Pode ser? Coach Silvia vai dançar, vai fazer a dança do TikTok. Ó, é assim, é simples, ó. É. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. Isso aí é fácil? Eu acho que é fácil. Eu já esqueci tudo, eu não vou pegar isso não. Vamos fazer junto. Olha, vamos fazer junto. Primeiro pra direita. Tu joga a mão pro alto e vai, ó. Tu joga a mão pro alto e cruza no ombrinho. Bate na frente e atrás e joga a raba gostosinho. É isso! Dançou! Olha aí que maravilha! Falei que era fácil! Possível, parabéns. Obrigada. Por todo o trabalho, por toda a sua história. Não é à toa que você está onde você está. E você vai conquistar ainda mais. Amém. Pode ter certeza, você e a Vivi
fazem uma dupla incrível. E o mundo ama ver vocês duas em ação. E o que vocês duas precisarem, as portas do canal estão mais do que abertas, viu? Obrigada mesmo pelo carinho, não só daqui, a galera toda. É o que eu tô falando, né? Eu fico muito, muito feliz com isso tudo que tá acontecendo agora. Obrigada mesmo. Tamo junto e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!